Oi, oi, galera! Aqui quem fala com vocês é Alan de Logo Edé. Sejam super bem-vindos mais uma vez ao nosso Cantinho da Quimbanda, que é o meu cantinho, o seu cantinho, o nosso Cantinho da Quimbanda. Se você ainda não foi inscrito no canal, já se inscreva aí, deixa aí o seu like, ative aí o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que rola por aqui. Siga também a gente lá no Facebook, na nossa fanpage do Facebook, Brasa Brandt Tem Macumba. Siga também o nosso Instagram, arroba Amantes da Quimbanda, o nosso Twitter, arroba da Quimbanda, e siga também a gente lá no TikTok, arroba Amantes da Quimbanda. E agora vamos deixar de enrolação e vamos começar mais um vídeo. Bora lá? Boa noite, gente! Tudo bem com vocês? Eu estou super bem, eu espero que vocês estejam bem também. Estou eu aqui de novo, mais uma vez, pra falar pra vocês sobre Pomba Gira. E hoje eu escolhi uma Pomba Gira que talvez vocês tenham ouvido falar, ou talvez não. Se vocês conhecem, eu fico feliz por isso. E se não conhecem ainda, vai conhecer hoje, porque hoje eu vou falar sobre Dona Maria Zureta. Bora lá? Pomba Gira Maria Zureta é uma entidade da falange dos cemitérios. Gosta de arriar seus trabalhos lá, pois é ótima para desfazer trabalhos de magia. Trabalha tanto para o bem quanto para o mal. A maioria dos terreiros não trabalha com essa entidade, e algumas pessoas afirmam que quem trabalha com essa entidade tem a vida atrapalhada. Mas na verdade ela trabalha mais com a magia negra. A Zureta, ao contrário das outras pombagiras, não costuma fazer trabalhos para o amor. Conta a lenda que ela foi traída por um homem que ela amava muito. Daí então ela jurou não mais acreditar nos homens e passou a incentivar as mulheres como ela, traída pelos seus maridos, a vingarem deles. Há várias falantes dessa entidade. Ela gosta de usar saias e vestidos pretos. Não gosta de expor seu rosto. Não exige nenhum tipo específico de bebida, fuma qualquer marca de cigarro, algumas não são muito de rir, são bem sérias, outras são mais risonhas e despojadas. Costuma também falar muito palavrão. Alguns acham que ela é nada mais que um quiumba, um espírito zombeteiro, que só vem para bagunçar e que faz o mal como qualquer oferenda. Mas não é verdade, os quiumbas não têm luz e dão um nome qualquer como... Exemplo, Zureta, Tranca Tudo, Exu da Morte, etc. Mas agora vamos conhecer a história dessa linda mulher. Vamos lá? Conta a lenda que em 1930 existiu uma mulher chamada Maria de Fátima, que estava para se casar e era muito apaixonada pelo seu noivo. Sua família de posses apoiava o casamento, até mesmo porque aquela família tradicional tinha duas filhas, e para casar a mais nova tinha que casar a primeira mais velha, que era Maria de Fátima. Então, nas vésperas do casamento, o pai da noiva descobre que sua filha mais nova estava tendo um relacionamento às escondidas, mas não conseguiu saber quem era o homem, só sabia que sua filha mais nova iria fugir no dia do casamento da mais velha. Então, resolveu apressar o casamento de Maria de Fátima e armar uma emboscada. No dia do casamento, seu pai arrumou alguns assassinos de aluguel para seguir a mais nova. Quando chegou a hora do casamento, Maria de Fátima chega na igreja e descobre que o noivo não havia chegado ainda. Aproveitando da confusão, sua irmã caçula vai para trás da igreja se encontrar com seu amor secreto. Lá ela sobe na carruagem com seu amado e tenta fugir, mas os matadores de aluguel a atiram e acertam nas costas do seu amado e ele cai morto no chão. Todos dentro da igreja ouvem o barulho do tiro e saem para ver e se deparam com o noivo de Maria de Fátima morto. Então a noiva descobre que seu amado era na verdade a amante da sua irmã. Ela tem um surto de psicose e torna louca, e todos os homens daquela cidade que tentavam se casar com ela ou traíam suas esposas, ela matava. Largou a vida de riqueza e se tornou meretriz e assassina daqueles que traíam as mulheres nas casas noturnas. Então, Dona Maria Zureta, no caso Maria de Fátima, ganhou o apelido de Zureta, que significa louca, e hoje é conhecida em terra como Pomba Gira Maria Zureta. E é isso aí, gente.
Por hoje é só, eu vou ficando por aqui e espero que vocês tenham gostado. Logo, logo estarei de volta. Não se esqueça de deixar um like nesse vídeo, deixar aí nos comentários a opinião de vocês, o que vocês acharam, que isso é muito importante. Se vocês ainda não forem inscritos no canal, já se inscrevam e ativem o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que rola por aqui. Siga também as nossas redes sociais, que isso é muito importante pra gente. E por hoje é só. Beijo, beijo, um beijo enorme. Tchau, tchau. Até a próxima. Que moça tão bonita é aquela que está lá em cima dos montes. Que moça tão bonita é aquela que está lá em cima dos montes. É linda como um raio de luar, formosa como uma gota serena. Quem é ela? Ela é pomba girassureta. Ela é pomba girassureta. Que moça tão bonita é aquela que está lá em cima dos montes. Que moça tão bonita é aquela que está lá em cima dos montes. É linda como um raio de luar, formosa como uma gota serena. Quem é ela? Ela é pomba girassureta. Ela é pomba girassureta. Aroiê, pombogira, pombogira, mojubá. Salve a força de Exu.